Bom, vamos lá, pessoal. Infiltração aqui, ó, na chaminé da lareira. A calha que tinha antes aqui era só essa de alumínio aqui, ó. Agora ela tava inteiriça. Ela tava inteiriça desde daqui pra lá. Agora eu fiz diferente. Eu reaproveitei um outro pedaço aqui, ó, do próprio cano velho da lareira. Cortei ao meio. Vou mostrar pra vocês. Ó. O buraco, ó. Agora o que eu fiz? Eu cortei ao meio esse cano. Cortei aqui, ó, no centro com a maquita. Ó. Realoquei aqui, ele ficou com os beiral pra dentro. Tá vendo, ó? Ele fica na beira da telha. Agora eu vou vir com outro pedaço rente aqui, ó. Dobrei aqui, ó. Vou colocar aqui, vou dobrar. E aqui coloquei rente aqui, ó. E agora aqui, ó, eu vou dobrar de novo direitinho com a ferramenta para vocês verem. Só um momentinho. Ó, dando continuidade, ó. Aí ficou assim, ó. Ó. Aí tu vai botar em cima aqui, ó. Pra quando vir a água cai por cima. Ali eu vou botar um PU. Esse aqui, ó. Aí, ó. Esse aqui. PU. Vou passar o PU em toda a volta aqui, ó. Vou passar um PU com o dedo mesmo. E lá eu vou ribitar. Feitoria. Esse aí é o servicinho. Acabou a infiltração, acabou o vazamento.